Nesse vídeo eu vou falar sobre o alarme W181 da Kerui. Veja o unboxing e as primeiras impressões a respeito desse novo alarme. Opa, vamos abrir a caixa do W181, esse alarme fabricado pela Kerui. Levou 25 dias para chegar da China na minha casa e custou R$ 493,92. Nessa configuração com flat incluso. Não fui taxado pela alfândega. No final do vídeo eu vou te dar uma dica de como comprar ele com desconto especial. A principal característica desse alarme é ser escalável. Você pode comprar uma configuração mais básica e depois comprar mais sensores e ampliar a capacidade do alarme. Nesse kit que eu comprei, veio com sensores de porta, sensor de movimento, controles remotos e uma sirene. Estes são os adesivos para fixar os sensores. Aqui temos os ímãs dos sensores de porta. Um cabo mini USB. Tem também esses três controles remotos para ligar e desligar o alarme. Aqui estão os sensores de movimento. São menores do que eu imaginei, porém têm a vantagem de serem mais discretos que os sensores que estamos acostumados a ver. Um pacote com sensor de porta. A sirene de 110 decibéis para conectar ao alarme. Dois perfis plásticos para fixar a central de alarme na parede. A central vem bem protegida no fundo da caixa. Algumas instruções rápidas em inglês e chinês. Um adesivo de advertência sobre a existência do alarme. Eu não sei porque alguém usaria isso. Finalmente, o manual de instruções em inglês. Este é um carregador USB para energizar a central. Bem acabado. Parece um produto de qualidade. É de baixa potência, só deve ser usado para alimentar a central de alarme. Aqui estão os sensores de abertura de porta, que fazem par com os ímãs. Eles são presos de um lado e os ímãs do outro. Quando a porta abre, eles mandam um sinal para a central de alarme. Nesse pacote vieram 5 sensores e 5 ímãs. Esses pequenos ovos são os sensores de movimento. Quando há um movimento dentro do raio de ação deles, eles mandam um sinal para o alarme, que vai disparar a sirene. Eles usam uma bateria tipo botão CR2450, que não veio incluído no kit. Eu vou precisar comprar a parte. A questão das baterias é uma complicação dos equipamentos, pois as companhias aéreas não transportam baterias por causa do risco de incêndio. Até para comprar bateria no AliExpress é complicado. Quando acha a bateria, o frete é muito caro, devido às restrições de transporte. Aqui estão os três controles remotos. Eles têm botão para ligar e desligar o alarme. Tem um botão de emergência para disparar o alarme e um botão para fazer o pareamento com a central. Ele já vem com a bateria. Aqui os sensores de abertura de porta. Eles precisam de bateria 23A de 12 volts, que também não acompanha equipamento por causa das restrições das companhias aéreas. Esta pequena central é carregada pelo carregador micro USB e tem uma bateria interna de até 8 horas em caso de falta de luz. Ela é Wi-Fi. É um aplicativo tipo Tuya, então pode ser operada junto com a automação domiciliar, pois ela responde a comandos por aplicativo de celular ou por comando de voz, como os assistentes como Alexa. Espero não ter ligado a sua. É um grande produto pelo baixo valor que custa, pode ser expandido com mais sensores. Ela pode receber sensor de fumaça, sensor de gás, sensor de água, câmera de Wi-Fi. Dessa forma, o monitoramento da sua casa é completo. Na descrição tem um link com desconto para a compra desse alarme, com o mesmo vendedor que eu comprei. Uma forma de conseguir desconto adicional é incluir no carrinho e ver se o vendedor libera algum cupom de desconto. Pode falar com ele por chat e pedir um desconto adicional. Se for possível, ele fornece. Tenha em mente que o imposto de importação pode ser cobrado e ser ou não taxado na alfândega é uma loteria. Mas mesmo com taxação, vale muito a pena. Minha outra compra, uma fechadura eletrônica, que está no outro vídeo, foi taxada em R$ 90. Ela custou R$ 469,20 e mesmo com a taxa ficou um terço de uma fechadura nacional com as mesmas funções. O que você achou desse alarme? Clique aqui para ter mais informações a respeito do alarme ou veja essa playlist a respeito de equipamentos eletrônicos. Não se esqueça de se inscrever no canal.